avalia esse momento do time com 3 derrotas consecutivas, 2 viradas seguidas? O que foi fundamental hoje para a derrota aqui em Chapecó? Boa noite, é sempre um prazer conversar com vocês, mesmo no momento que é ruim, né? Momento de derrota. Uma grande saudação ao nosso torcedor, que mesmo triste no dia de hoje, certamente continua acreditando no que a gente vem construindo. A avaliação ela não é boa, né? Porque a gente sabe que era um resultado que poderia nos colocar numa posição melhor na tabela, uma rodada onde não teria outros jogos, né? Um confronto onde a gente poderia subir, aí, quem sabe, para 10ª ou 11ª posição. Penso que cada uma das derrotas tem uma história diferente, né? Hoje é um jogo que nós preparamos bem a questão do espírito dos atletas para um jogo que não iria ter muito futebol, não iria ter muitas questões táticas, era um jogo muito mais de coração, de força, de disputa. E foi o que se desenvolveu, né? Ainda mais com o tempo pesado, com chuva. Um jogo onde pouca bola teve no chão, teve muito mais na bola, na disputa, na força do que qualquer outra coisa. Então a avaliação não é positiva pelos resultados. A responsabilidade naturalmente é toda minha, né? Porque 3 derrotas fora de casa, a gente tenta mudar o cenário de não ter vencido ainda, mas não está tendo sucesso nesse momento. As vitórias vieram dentro de casa. Agora é cada vez mais tentar entender os porquês, né? E aí friamente após o jogo já tentar rever o jogo, tentar conversar individualmente e coletivamente com os atletas, para que a gente possa repetir fora de casa também a performance positiva que a gente está tendo dentro. Thiago, quem sabe faltou o equilíbrio não só no que diz respeito a segurar o resultado, né? Porque o Atlético saiu na frente do placar, mas quem sabe até um equilíbrio para explorar o momento que não era bom da Chapecoense, um adversário que em casa pressionado até pela própria torcida, e transformar isso no resultado para o Atlético? Sim, você tem razão, exatamente nisso. A gente saiu vencendo mais uma vez, né? Como a gente saiu vencendo o Atlético, como saiu vencendo também o Cruzeiro, né? Quando jogamos lá, acabamos tomando uma virada novamente. Então, nosso time tem que saber jogar melhor pressionado. A Chapecoense se desorganizou totalmente, né? Porque começou a empilhar atacantes, empilhar meias, e nos ofertou a transição. Nós tivemos, no mínimo, 4 situações muito claras de transição, onde não aproveitamos essa oportunidade de desequilíbrio da equipe da Chape. E o futebol ele é cruel, né? Ele não permite erros, né? Então, a Chapecoense encontrou seu gol numa bola desviada, né? Uma transição ali, uma bola que desviou pelo caminho, teve um pouco de sorte em relação ao gol. E aí, depois, a situação do segundo gol foi muito mais no empurrão, né? Uma situação que a gente não conseguiu mais segurar a bola no campo de ataque, nem aproveitar as transições. Como eu falei antes, é tentar aprender com essas situações negativas que estamos passando para transformar num momento melhor futuramente. Thiago, na saída do campo, eu conversei com o Pablo e perguntei para ele o que tem acontecido. E ele falou que falta para o time ter a mesma confiança que tem dentro da Arena da Baixada, fora de casa. Você acha que isso também é um dos pontos que o Atlético precisa melhorar? Confiança é algo muito subjetivo, né? Porque ela normalmente vem com o resultado, ela vem com a performance. A gente, enquanto o Atlético, teve uma grande performance, não merecia a derrota. Hoje mesmo foi um jogo muito complicado porque, como falei antes, teve pouquíssimo futebol, né? É um jogo só de confronto, de bola longa, de primeira e segunda. E aí tem muitas situações no jogo que você não controla, fica um pouco imprevisível o jogo, né? Porque não sabe onde a bola vai cair, onde ela vai quicar. Você tenta diminuir a margem de erro. Então, eu penso que a confiança ela vai vir com o resultado, né? A boa performance ela vem acontecendo na maior parte dos jogos fora. Falta vencer, né? E quando se vence, naturalmente se fala que está com confiança. Thiago, quando você colocou o Matheus Rossi, chamou o Chapecoense um pouco mais para ataque? Não, até porque o Matheus Rossi tem um jogador, um meia de origem. Tinha acabado de colocar o Bruno Silva naquele lado também, que é um jogador de muita velocidade. Era também para conter um pouco mais os avanços do Eduardo, porque a Chape faz um jogo de muita ligação, né? Tanto do Jandrei lá no Eduardo, tanto das diagonais dos zagueiros lá no Eduardo, né? Ou no Bruno Silva. Não tem um jogo de muita construção, muita posse de bola, é uma equipe que liga muita bola direta, muita bola de primeira e segunda. E era um momento que a gente precisava dar uma consistência ali defensiva e auxiliar o Renan, mas também tem um jogador de transição, um jogador de força ofensiva que tivesse condições de chegar no campo de ataque, e o Rosseda tem essa característica. Já fez muitos gols pelo Atlético jogando naquela posição, jogando por dentro também, no jogo de contra-ataque. Faltou um pouco mais de tranquilidade para a gente aproveitar o contra-ataque quando a gente teve. Thiago, eu queria que você falasse da situação agora do elenco, assim, de gestão do elenco nessa semana agora decisiva, porque 2 jogos em casa no Brasileirão fundamentais para sair ali de baixo, e também uma viagem cruzando o continente até a Venezuela. E por gentileza, para complementar, sobre esse retorno do Thiago Heleno ao time titular, você entende que os gols, tanto do Ricardo Oliveira lá em Minas, quanto o segundo gol hoje, foram lances pontuais, ou ele realmente não manteve o nível que o Zé Ivaldo vinha tendo? Olha, primeiro que
A situação agora da rotina dos jogos, ela é pesada, a gente tem pouco tempo de preparação. A gente tem que aproveitar muito mais com os vídeos, com as conversas. A gestão eu vejo muito tranquila, né? O grupo é um grupo que recebe muito bem a informação, aceita muito bem a cobrança, a gente tem uma relação muito transparente, não tem nenhum tipo de melindre ou maus entendidos, né? A gente sempre deixa tudo muito claro. Então a nossa relação é muito tranquila em relação à gestão. Sobre o Thiago, acho que o Thiago ele tem feito boas partidas. Naturalmente, como ele é um jogador que tem uma história muito grande no Atlético, um jogador experiente, foi o capitão do time de diversos jogos, né, e iria continuar sendo, mas pediu para que não fosse, até para que pudesse compartilhar essa responsabilidade com outros atletas também, naturalmente ele é mais cobrado que os demais jogadores. O Zé é um jogador também que foi importante em alguns momentos, assim como o Wanderson foi importante em outros momentos, assim como o Paulo André tem ficado no banco, um jogador também que sempre que jogou foi muito bem. Então eu acho injusto colocar a responsabilidade no Thiago a respeito das derrotas e principalmente dos gols. Bom, Thiago, é um momento que você não tinha vivido no Atlético, né? 3 resultados negativos seguidos. Como é que você, como treinador, se sente nesse momento diante até dessa queda de rendimento do Atlético dentro do campeonato? Eu não vivi no Atlético, mas já vivi no futebol em outros momentos, nessa sequência de derrotas. Então a gente tem que ter a tranquilidade, proteger os atletas, blindar, porque são um grupo que é um grupo que é muito trabalhador, um grupo que se esforça. Não faltou esforço pra gente, sabe? Nenhum dos jogos fora de casa. Falta um pouco mais de maturidade em alguns momentos, um pouco mais de tranquilidade, saber jogar um jogo. Hoje mesmo é um jogo complicado porque a arbitragem, para vocês terem uma ideia, ela instigou, ela prometeu nossos jogadores o tempo todo. Ela dizia, o árbitro dizia todo o tempo para os jogadores que ia expulsar os nossos jogadores. E aí, com o fator local da Chapecoense que criou uma mobilização muito grande para tentar ganhar de qualquer maneira, o árbitro também ficou condicionado a isso, inverteu muitas faltas. Não tenho certeza, mas me falaram que teve um lance no mínimo duvidoso de pênalti em cima do Renan, sabe? Então tem fatores que a gente tem que saber lidar melhor nesse momento de diversidade. O meu papel é dar tranquilidade aos jogadores, né? Aceitar a crítica, ouvir, avaliar, dividir, compartilhar com a comissão técnica os nossos momentos, nesse momento que a gente está passando e tentar com equilíbrio sair dele. Thiago, depois de um longo tempo para o jogo contra o Fluminense, você vai ter mais opções, né? Tem 3 jogadores aí que devem voltar, né? 3 jogadores que eram considerados, pelo menos são considerados titulares absolutos, mas hoje não teve nenhum jogador suspenso. É um alento para você, para esse jogo dentro de casa? Ter mais atletas à disposição sempre é positivo, sempre é bom, né? Porque são jogadores também maduros, né? A gente tem o Jonathan, tem o Nicão, tem outros jogadores aí que tem experiência, o próprio Lúcio, né? Jogadores que nesse tipo de jogo hoje, por exemplo, é um jogo que eles iam se portar com muita naturalidade, porque já passaram por esse cenário muitas vezes. Cabe a nós agora ter a tranquilidade junto à comissão técnica de ver como é que vai ser o processo de recuperação. A gente não sabe muito ainda como é que vai ser o nosso retorno para Curitiba agora, né, em função do tempo de amanhã, os voos e até se talvez teremos que voltar de ônibus. E a partir daí, né, tentar escolher a melhor escalação para enfrentar o Fluminense, que é um jogo que para nós é importante, né, nessa fuga, né, de quem já teve até na última colocação da fuga da zona de rebaixamento.